Agora, como Ashwinis, nós vamos fazer um importante juramento. Ok? Coloca a mão aí na tagarela, qualquer coisa que seja. E fala assim: de hoje em diante. Repete: de hoje em diante. Esse é o juramento. Vai lá. Não, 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 não. Olha só, de novo. Esse é o juramento. É um juramento bastante importante, gente. Assim, de hoje em dia, do nosso processo fisiológico, dessas 13, 15, 20, 50 N necessidades fisiológicas fundamentais, uma das que a gente mais machuca o nosso corpo é o bocejo. Ok? Bocejar, não bocejar te dá Covid, vamos usar isso. Não bocejar te dá Covid. Ok? Pronto, agora sim, agora peguei no pé. Quero ver quem não vai bocejar. Uma ideia importante do Ayurveda é o seguinte: a maior parte das doenças que você tem não acontece de uma hora para outra. Elas acontecem porque persistentemente você foi ferindo o mecanismo natural, básico do teu corpo. Se você toda hora que teu corpo está com sono, você não dá sono para ele. Se toda hora que teu corpo está com fome, você não dá comida para ele. Se toda hora que teu corpo está com vontade de fazer cocô, xixi, etc., você não vai no banheiro, etc. e tal. Soltar gases também é um aspecto problemático na nossa cultura. Arrotar também. A gente tem esses três para trabalhar: soltar gases, arrotar e bocejar. Mas vamos começar do ponto de vista dos três porquinhos da gente. Nesse momento, a gente precisa começar com o do bocejo. Isso, estica o braço, estica o braço, estica o braço. Isso foi quase. A primeira coisa é que o juramento tem que ser de braço levantado. Ok? Para vocês verem a diferença de como faz diferença para o pulmão ele poder expandir a caixa torácica sem teu braço estar incomodando. Ok? O Vasanto Lado uma vez falou lá assim: quando você acordar, você devia dar duas bocejadas, pelo menos, com o braço esticado para cima. Para cima no sentido de deitado e não estar para o alto, né? Em direção à sua cabeça. Fazendo com que você tenha toda uma expansão da suvaqueira. Certo? Mesmo você pode. Não, não precisa não. Você não vai atrapalhar o seu bocejo, mas a ideia é: se a gente não boceja, a gente arrebenta o nosso sistema respiratório. Ok? Sempre que a gente não atende alguma dessas necessidades fisiológicas imperiosas, vamos colocar assim em português, ok? A gente arrebenta o nosso sistema nervoso. Nosso sistema nervoso, gente, é que nem o negócio do Pavlov. Você toca a sininha, ele começa a salivar. No sentido de que ele é adestrado a ter uma resposta. E se você adestra ele errado, ele para de saber como fazer aquilo. A gente já conversou sobre o sono, na nossa sessão, sei lá, 3. A gente já conversou sobre o Agni em todas as nossas sessões. A gente já conversou um pouco sobre as excretas, também aqui e ali. Mas a nossa ideia mais importante é que, para além disso, por exemplo, quando você está com vontade de chorar e você não chora, sabe? Tipo, segura esse choro, menino, larga de ser marica, etc. e tal. A gente está perdendo a capacidade de ser humano. Macaco, se você quiser. Ok? Tem todo um aspecto importante da gente, que é que a menstruação, a princípio, quando o Ayurveda foi escrito, classicamente, você nem podia muito conseguir bloquear a menstruação como a gente consegue hoje em dia. Ok? E nesse sentido, a gente também vai considerar a menstruação como uma necessidade fisiológica fundamental e mexer o corpo. Porque hoje em dia tem tipo você ficar no escritório não sei quantas horas e você não pode nem levantar e ir para o banheiro, senão ou teu chefe de alguma forma te dá expor, né?
Mexer o corpo, gente, também é uma necessidade fisiológica fundamental, mas isso a gente chega lá. Qual é a ideia do Ayurveda? Quando você bloqueia algum desses vegas que não é para ser bloqueado, o teu sistema do Vata, ele bate e se revolta dentro de você. Um exemplo que é muito fácil da gente mostrar fisiologicamente é a questão do intestino grosso. Quando o intestino grosso ele se prepara para evacuar as fezes, ele faz uma pressão tal qual o teu coração bombeia sangue para o teu corpo inteiro, e não é pouca coisa. Okay? Se, não, não faça isso em casa, mas assim, aquela cena de filme quando corta uma veia, sai sangue. Ok? Então, o nosso intestino ele faz uma pressão de 10, 11, 12 miligramas de pressão de mercúrio para fazer o teu cocô sair. Gente, isso é pressão pra cacete. Ok? É todo um coração ali. Ok? Mas, da mesma forma como a gente consegue mensurar isso fácil, espirro a gente consegue também fazer, etc. Hoje em dia, muita gente já fala assim: ah, não bloqueia espirro porque vai te dar um monte de problema. Não tem isso. A nossa, digamos assim, nossa cultura ocidental já tem esse lugar de que bloquear espirro já não é feio. Você tem que só saber onde espirrar, porque hoje em dia, na rua, se você espirra, todo mundo te olha como capeta. Certo? Mas, mesmo com Covid, gente. É importante vocês espirrarem. Não precisa espirrar tchum, na cara da pessoa, certo? Uma das coisas que a gente viu num dos professores da gente falando, essa foi ótima. Qual é a forma certa de se espirrar? Isso foi muito bom. Você põe a mão no joelho, sem dar uma baixadinha, só põe a mão no joelho mesmo, vai para trás e tchum! E tem que ser tchum. Não pode ser tchá, tchê, tchi, xi, xó, xu, xuxa. Ok? Então você tem que levar a cabeça para trás. Você pode fazer A para trás, não tem problema. Mas quando for para frente, o som tem que ser U. Por que que o som tem que ser U? Porque olha só a posição que você faz com a boca quando você faz U. Ok? É um canudo, certo? Então isso faz com que toda a tua garganta fique em canudo e você vai. E isso machuque menos a tua garganta, porque é um processo que no nariz não vai ser um problema, mas na garganta aquele ar está saindo também. Então a Ayurveda tem até código de conduta de como se espirrar, só para vocês verem o tamanho da loucura. Ok? Mas a ideia de todas essas vigas é: o nosso sistema nervoso, por um lado, ele depende de um reforço positivo de um estímulo neuronal, colocando na nossa linguagem ocidental. Sempre que você dá um feedback negativo para um desse estímulo, o teu corpo fala: pô, eu gastei uma grana aqui dentro para gerar isso, para deixar o corpo saudável. Aquele imbecil lá de cima não está atendendo, eu pelo menos vou deixar ele se ferrar sozinho. Entende? Ele para de te ajudar. Ok? Então anota isso daí. A gente depende dos nossos impulsos fisiológicos fundamentais. Só que a gente não controla eles. E o jeito deles voltarem de novo é quando eles te trouxerem um bolo, você falar: ok, pode sentar aí e come. E não exatamente: ai, estou ocupado agora, tenho que entregar um relatório. Ok? Se você ficar fazendo isso com teu amigo impulso nervoso, ele vai parar de te visitar. Ele vai falar: ah, ele está sempre ocupado, eu não vou lá mais perturbar ele, não. E esse é um primeiro problema. Que é você perder a capacidade de dormir, você perder a capacidade de ter fome, você perder a capacidade de bocejar. Outro dia, por exemplo, eu fui espirrar, e aí, pela razão que for, eu só virei para o lado para não espirrar em cima da pessoa. Nisso, o espirro já foi embora, falando: não, não era para eu ter virado para o lado, não estava com tempo para isso. Eu falei: pô, foi mal, mano, da próxima vez eu espirro em cima da pessoa, brincadeira. Mas a ideia é: a gente tem que ficar ligado. Quando começar a virar a curva do espirro, você já tem que ir se preparar lá, assumir a postura, ver se não tem ninguém na mira do míssil e tchum! Ok? Então, a gente depende do impulso fisiológico fundamental para o nosso corpo poder funcionar. E se a gente não dá o reforço, a gente acaba adestrando o nosso corpo a não mais fazer aquilo, tragédia. Okay? Dois é: cada um desses impulsos fisiológicos fundamentais, ele vai levar pressão. Ok?
para algum canto do nosso corpo. E essa pressão, ela foi levada para lá, independente dela ser explodida para fora ou não. E se o corpo leva impulso neuronal, leva a vata para aquele lugar, e aquele lugar não expressa aquilo, ele, entre aspas, leva uma descarga elétrica do raio e queima o fusível. Sabe, antigamente isso acontecia, hoje em dia isso já não é mais tão comum. Então, você ter um impulso fisiológico fundamental e bloquear ele, queima algum fusível nervoso daquele sistema. Ok? Isso faz com que outras funções do tipo, no caso do bocejo, que é expandir o pulmão, o corpo pare de ter a capacidade de... Isso, boa. Expandir o pulmão. Ok? Quem quiser vai até jogar um pouco a cabeça para trás ainda, que fica mais gostoso. Que é um pranayama, isso também. Mas a ideia é que na medida em que a gente solta esse raio de impulso nervoso no sistema e a gente queima o fusível, porque a gente não expressou aquela potência para fora, cada vez mais o nosso corpo vai perdendo a malha nervosa para fazer aquela função no dia a dia. A gente vai destruindo o nosso sistema elétrico com isso, na nossa linguagem ocidental. Isso é tão importante, gente, que no Ashtanga Hridaya, que é um texto que a gente usa mais, dos 120 capítulos que o treco lá tem, esse capítulo é o capítulo 4. Primeiro capítulo é tipo, o que vamos falar? O segundo capítulo é a rotina diária, terceiro capítulo é a rotina anual. O quarto capítulo é sobre quais necessidades fisiológicas devem ser suprimidas e quais necessidades psicológicas, quais necessidades fisiológicas não devem ser suprimidas e quais necessidades psicológicas devem ser suprimidas para que você se mantenha saudável. Antes de falar de vata, antes de falar de um monte de coisa, gente. Sabe quando você, tipo, passa por uma triagem e fala, antes de você chegar lá, você precisa passar por essa triagem daqui? Então, no Ayurveda ancestral, isso tem bastante a ver com a cultura indiana, de hoje em dia também, de que você está tendo aula com o teu professor de sânscrito, e de repente, no meio da sessão, e está tudo certo. Mas a gente chega lá. O primeiro passo, a gente já deu, que é o do espirro. O segundo passo é o do bocejo, ok? Vejam na própria vida de vocês como que bocejar ajuda você a ter mais energia, ajuda você a ter menos cansaço, ajuda o pH do teu sangue estar com uma quantidade de gás carbônico dissolvido diferente. Porque basicamente a gente vai ficando sem respirar direito, sem respirar direito, sem respirar direito, sem respirar direito, o corpo vai acidificando o sangue. Aí o corpo fala, vou morrer. Aí ele fala, morre não. Aí ele fala, então boceja, senão eu morro. Aí você boceja para jogar uma quantidade absurda de oxigênio para dentro do sangue e já vai levar pressão para os alvéolos mais da base do pulmão para eles se expandirem de novo. E tirar o gás carbônico por aumentar a quantidade de oxigênio, restaurar a quantidade de oxigênio no sangue. Então, gente, do ponto de vista do prana, que a gente conversou na nossa sessão 5, qualquer coisa que seja, bucejar aumenta muito o prana. É o pranayama mais natural que existe. Ok? E se você for ver, até os 3, 4 anos de idade, quando a mãe começa a falar, para de fazer isso, menino, é feio, põe a mão na boca, etc. e tal. Precisa sempre bucejar sem a mão estar na boca, etc. e tal. Por questões sociais, vai lá, você faz um braço. Ok? Mas, se for possível, você vira para o outro lado e. Glória do Ayurveda, certo? Sempre que vocês puderem, gente, ao acordar, acorda o vizinho lá bocejando. Se sua esposa fala, para de ser exagerado, menino,
Ah, você falou, ok. Você vai, muda de quarto e... Isso ajuda a gente a fortalecer a garganta, ficar sem infecção na garganta. Resumo da história. Quer melhorar bastante a tua imunidade para o Covid, boceja bastante e passa um pouco de óleo no nariz. Simples assim. Não, é tão simples assim, gente. Mas entenda como que uma parte importante da gente ficar doente com Covid tem a ver também com a gente não bocejar direito. É claro que não é só isso. Mas na conduta diária, quanto mais a gente boceja bem, mais esse nosso aparelho fonador, traqueia, laringe, faringe, etc., recebe uma massagem. Ok? Fizemos o nosso juramento? Sim? Então agora todos juntos, em coletivo. Que delícia! Tô de boa. Vamos às dúvidas. Namastê.